Salve Maria! Chegamos ao quinto dia da nossa novena a Nossa Senhora de Lourdes, protetora e padroeira dos enfermos. Eu acolho com muito carinho você que hoje reza comigo a oração do quinto dia da nossa novena. Iniciemos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Convido você a rezar comigo a oração inicial. Ó Deus, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, nós os pedimos em favor dos nossos irmãos e irmãs doentes. E nesta novena, colocamos os seus nomes em oração, que no momento de silêncio você possa apresentar a Deus, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, o nome do enfermo ou das pessoas enfermas pelas quais você quer rezar e oferecer esta novena. Senhor Jesus, que passastes pelo mundo derramando graças e bênçãos e curando os doentes, derramai bênçãos de cura sobre estes nossos irmãos e irmãs enfermos. Que eles não desanimem diante do mal que sofrem, mas que possam sempre e de coração aberto, em vossa presença e em vosso amor, serem fortalecidos. Amém. Façamos também a nossa oração à Nossa Senhora de Lourdes. Reze junto com o Padre. Ó Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, aparecendo 18 vezes na Gruta de Massabielle, vieste lembrar aos homens as palavras de salvação que teu filho nos deixou no Evangelho. Celebrando a visita que fizeste à humilde Santa Bernadette, nós aqui também viemos para acolher tua mensagem e por tua intercessão materna conseguir as graças que desejamos alcançar de Deus, nosso Pai. Amém. Nossa meditação no quinto dia da nossa novena. Ó Virgem Imaculada, aparecendo a humilde Santa Bernadette, a conduziste pelo caminho da pobreza e do sofrimento, até as alturas da santidade. Alcançai-nos, ó Mãe, o desprendimento também das coisas materiais e a resignação cristã nos sofrimentos e nas provações desta vida, por causa do Cristo e do Evangelho. Assim seja. Amém. E colocamos diante de Nossa Senhora os nomes que estão chegando para nós a cada dia, todos os nomes daqueles que estão mandando pelo WhatsApp. Nós vamos colocando aqui cada dia da novena, confiando a proteção, ao cuidado, à intercessão de Nossa Senhora. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós. Oração final, rezemos juntos. Ó boa e santa mãe, à semelhança da tua humilde filha Santa Bernadette, queremos dizer-te como nossa alma se sente feliz em tua presença, como é grande a nossa alegria de poder viver esses momentos sob o teu olhar cheio de misericórdia por nós. Alcançai-nos de Deus as graças que te pedimos e fazei que, amando de coração o teu Filho Jesus e servindo aos doentes com alegria, possamos um dia contemplar no céu a beleza do teu rosto. Amém. Oremos. Ó Deus, eterno e compassivo, concedei-nos a graça de viver segundo a vossa vontade, venerando a Virgem Santíssima de Lourdes, para que sejamos dignos da sua intercessão em nossa vida, em nossas enfermidades e na hora da morte. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Chegando ao final do quinto dia da nossa novena, eu quero invocar sobre você, sobre a água que você apresenta para ser abençoada, a bênção de Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com o coração puro, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobre você, sobre as pessoas pelas quais você reza esta novena, sobre a água que você apresenta para ser abençoada, a bênção do Deus de infinito amor, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Beba da água abençoada. Muito obrigado por rezar junto com o Padre. Eu fico por aqui. Fique no colo da Mãe. Amanhã nos encontramos para o sexto dia da nossa novena. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.